Ô, gente, no vídeo passado eu fiz um vídeo fazendo o som do Scorpion no Refúgio de Fogo e na Ilha Etérea. Aí eu pensei, será que esse monstro já tem som? Aí eu pensei, vou ver no canal do Levi Soares. Aí apareceu esse aqui. Vamos ver como é que será que é o som dele. O quê? Canal que fez o design, Levi Soares. Canal que fez o som, Charles Fan. O quê? Não acredito nisso. Não acredito nisso. Ele usou o som que eu fiz, então. Yeah. Vamos ver como é que fica na música completa. Eu fiz o som dele para ele cantar se eu não me engano... É para ele cantar na parte do Glu Glu Basso. Que era para ele cantar meio que na segunda track da ilha. Mas também nas outras. Eu não sei qual track que ele colocou, então vamos esperar, né? Ó, o Bicasso. Ih, rapaz, não veio lá. Oh! É o mesmo som que eu fiz. Mano, eu tô muito animado. Mano, combinou, velho. Foi exatamente a parte que eu imaginei. Pelo visto vai ter na Ilha Etérea também. Olha, a ilha tá com evento. Agora é na Ilha Etérea. Quando eu fiz? Vai. Era pra ele cantar na parte dos Gypsters. Não, peraí. É na parte dos Gypsters. Eu acho que é a parte dos Gypsters. Gente, tem uns fantominhos ali. É esqueci o nome. É o evento do Monte. Tem um negócio ali no meio. Aí, ó. Era pra ele cantar agora. Será que ele vai cantar mais pra frente? Acho que ele vai cantar mais pra frente. Mano, e eu acho que deu trabalho, porque ele fez tudo isso no Flipa Clip. Então, eu acho que deve ter dado trabalho. Se inscrevam no canal dele e deixem like também. Yeah! Será que vai... Acho que é agora, ó. 3, 2, 1 e... Não é agora não. Deve ser na próxima track, então, que é... A próxima track é a mesma dessa, só que meio diferente. Então vamos esperar, né? Acho que ele vai cantar no finalzinho da música. Acho que é agora, ó. A gente fez um monstro juntos, praticamente. Bye. Envie no oficial se você gosta de... Eu acho que eu sei de que pessoa ela tá falando. Ok. Então, galera, se inscrevam no canal dele. Aqui, ó. Canal que fez o design, Levi Soares. E também se inscrevam no meu. O canal que fez o som, Charles Fan. Mano, eu vou ver aquele vídeo que fez notificação, que eu acho que eu sei quem é.